Adriana matava. Ai, ai, pode vir. Ai. Ai, já dou, Lolo. Ah, já falou, adoro. Já? Já, já, olha já. Ai, meu. Ai, vaca. Ela tinha matado. Já falou. Ei. Lembra então. Ai, já dou, Lolo. Ah, já falou, adoro. Já? Já, já, olha já. Ai, meu. Ai, vaca. Ela tinha matado. Já falou. Ai, tá.